E aí, my people? Boa tarde para vocês, boa tarde para todo mundo. Como é que estão vocês aí? Tudo tranquilo, tudo sossegado, tudo pianinho, tudo limpeza, tudo firmeza, tudo já é, demorou. E aí, qual é a parada? Tudo bem, Pedro? Tudo na paz, graças a Deus. Minha Lavínia querida, Amanda, Bia, show de bola. Tudo tranquilo, Bia. Graças a Deus, graças a Deus. Tabata, Claudiene, show de bola. Gabi, tá aí marcando presença também. Amanda, olha, eu começo a repetir os nomes tudinho de novo, né? Tranquilo, Bia tá na paz aí. Vamos lá, Daiane,
Gabi já foi, Isabela, Ivan, Karen, Lavínia, Maria Clara, Pedro, Pedro Henrique, Rita, Tabata, Yasmin, Gabriel, além de Bia, Amanda e Claudiene. Show de bola, tudo bola. Tudo tranquilo, graças a Deus está tudo na paz, almoçado estou, feliz então dessa maneira, consegui fazer a minha carninha, meu cozido de carne, com paciência, na paz, na firmeza, temperadinho, bonitinho, já tracei, botei para dentro, né, junto com o feijãozinho que foi a minha digníssima que havia feito já, e um arrozinho refogado também, no Alex, no Cebolex, na salsa e a folha do louro, deixar a água lá todinha secar e pá, pum, pá, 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 yeah! Pá, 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 é isso aí, é isso aí. Pois é, almoçado estou, por isso que estou aqui feliz, muito feliz, tomei inclusive um suco de naranjas espremidas, naranjas colhidas no, na, direto em los pés por las camponesas, las camponesas migrantes de la Polonia en noche de luna cheia de una primavera, mês de outubro, sim? Pois é, então aí dá uma adocicada a mais na laranja, espiritualmente falando, inclusive. Então foi isso que aconteceu. Vocês estão na paz, né? Lembra que na última semana, hoje eu vou sair daqui e vou fazer foto de novo. A inspiração bate na sexta. Quando eu sexto com vocês aqui, eu saio para fazer umas fotinhas. Hoje vai ser no Parque da Cidade. Terminar a aula aqui, fechou, eu passo para pegar o pôr do sol lá no Parque da Cidade, tentar fazer uns cliques. Foi na semana passada, não foi? Que quando terminou a nossa aula, eu fui fazer umas fotos. Eu acho que eu fui lá no na Barreira do Inferno. Quando eu saí da aula na semana passada, eu fui na Barreira do Inferno lá fazer umas fotinhas. A gente terminou na aula passada o ditataldo, mas não conseguiu terminar o vocabulário som. Não foi isso? Ó, 2 de outubro, foi isso mesmo. Show de bola. Boa tarde, Warmy. Boa tarde, tudo tranquilo? Beleza, Cláudio, é isso mesmo. Então, pronto, tá feito. Fim, saiu umas fotinhas até que invocadinhas. Botei aí no Instagram. É aquela coisa, eu faço assim, uns 50 cliques, salvo uns 4, 5. Aí eu acho que foi justamente uns 4, 5 cliques que deram uma salvadinha, que ficaram até que mais ou menos, até que razoavelmente. Vamos lá, vamos começar aqui. Ganhou, Nanda, jura, meu? Porra, que massa, Nanda, que massa, que coisa maravilhosa, meu. Que notícia boa. Jesus Cristo, me arrepiei todinho agora aqui. Eu acredito que você deve ter também ficado toda, como diria minha avó, né? Toda. É mesmo, deixa eu chorar mesmo. Que coisa maravilhosa. Pois treine, meu. Vá treinar, tenha bastante cautela para treinar com as pessoas, de repente com sua família, coisa do tipo. Mas, sempre que possível, dê uma treinada, pô. Não dê vacilos, mas dê uma treinada em lugares que você sinta que tem segurança. E siga fotógrafos no Instagram, veja canais de fotografia do YouTube, tem particularmente, pronto, no YouTube tem um camarada que, ele é todo enjoado, mas é muito bom, o cara é muito bom, o cara é muito técnico, ele é professor da Educar, eu faço curso da Educar, eu pago a anuidade da Educar, chama Armando Vernaglia, vou colocar o nome dele aqui para você, ó. Armando, não sei se você já segue ele. Armando Vernaglia Júnior. Armando, e o Pinterest é massa. O Pinterest é show de bola, é show de bola. Então veja aí, Armando Vernaglia Júnior. E veja isso. E tem uma escola, caso depois você se interesse, aqui em Natal. Foi a escola por onde eu comecei também a fazer cursos de fotografia, desde o básico. No basicão mesmo, quando eu fazia, eu sabia ligar e desligar a câmera, entendeu?
Aí o nome dessa galera aqui é Engenho de Fotos. Engenho de Fotos. Agora fica na Cidade Alta. Você mora onde, Nanda? Dependendo de onde você mora, né? Não sei se fica contramão ou não, mas eles também estão fazendo curso online, né? Eles estão fazendo curso online, então de repente pode ser. O camarada chama Alex Gurgel, o cara que é o professor lá. Boa, tá feliz, viu, Nanda? Parabéns, feliz por você ter ganhado sua câmera fotográfica e vai fazer muito bom proveito. Eduarda, boa tarde, minha querida, boa tarde para todo mundo. Vamos lá, perdeu não, Rodrigo? A gente estava só emocionado aqui, tá? Só emocionado pela fotografia emocionando a gente aqui. Tá? Deixa eu compartilhar, deixa eu mostrar para vocês aqui as fotos que eu fiz na semana passada. Deixa eu abrir aqui para poder mostrar para vocês. Deixa eu ver se vai dar de mostrar. Deixa eu tirar isso daqui. E agora vem para. Pronto. Aqui, essa aqui foi uma foto. Foi assim que eu cheguei, eu me posicionei, vi aqui, me posicionei para tentar capturar esses camaradas que estavam passando, sempre tem muito ciclista, né? Aí, assim, tem as referências das bicicletas no chão. Eita, começou. Peraí, eita, foi mais rápido. Foi mais rápido no gatilho agora, foi mais rápido. Essa aqui, aí, e no fim das contas, a dificuldade aqui foi porque eu acabei não conseguindo descolar ele da parte escura da foto aqui. Mas aí foi essa foi uma das que eu fiz. Essa foi outra. Essa aqui foi uma foto que eu tava na intenção era já pegar uma silhueta de bicicleta mesmo. Mas por felicidade tinha aqui essa poça d'água e eu posicionei minha câmera tava praticamente tocando na poça d'água e eu consegui, botei uma velocidade muito alta da câmera lá e fiz isso aqui. Essa foto foi destaque lá no Fotógrafo Sem Fronteiras. Essa foi destaque. E eu consegui pegar a silhueta inteira, o sol aqui na. Veja que ela estava rápida, mas a câmera conseguiu congelar o movimento, né? Exatamente. Eu consegui descolar ela dessa árvore aqui, as primeiras não tinham descolado. Hoje vai até às 4, Fernanda, até às 16, horário normal, tá? Aí aqui, olha, talvez tenha ficado um pouco confuso, mas era um ciclista vendo no sentido da direita e outro indo no sentido contrário. E aqui. Ficou um pouco confuso, a silhueta tem que estar bem deslocada, mas a ideia era mais ou menos essa mesmo, era provocar um pouquinho de confusão. Então, por isso que ficou, deu certo. Essa aqui já ficou um pouco mais diferente, né? A silhueta, a gente tem a silhueta tanto do aramado da Barreira do Inferno, da árvore, e do ciclista por completo, tanto na poça como também na fotografia mesmo, que é uma técnica de reflexo. E essa técnica que está aqui para que fique desse jeito é o que a gente chama de silhueta. É a câmera em alta e longa em alta velocidade. A câmera aqui, ela está em média fechando aqui a 1/4000 avos de segundo para poder fazer com que essa luz fique assim, muito, muito. Não tem problema, Isabela, não tem problema. Seja bem-vinda, boa tarde. Aqui, ó, outra técnica, eu fui para treinar técnicas lá. Essa é uma técnica que é chamada de penning, é a técnica do penning. Enquanto aquela anterior é de altíssima velocidade, essa aqui é baixa velocidade. A câmera aqui estava a 1/20 avos de segundo, que para uma câmera é baixa velocidade. Então, na medida em que o ciclista vem, eu tenho que vir acompanhando o ciclista com a câmera, e em algum momento eu clico, a lente abre um pouco e fecha num tempo relativamente lento, e o que está parado fica borrado, e o que está no ciclista fica. Veja que o que estava em movimento no ciclista está meio borrado, o pneu da bicicleta, mas aquilo que era, ó, que era para ficar nítido, ficou nítido. É porque como eu fiz aqui a conversão da imagem, está começando a granular aqui por causa dos kilobytes, né? Depois que eu fiz a conversão. Por isso que deu isso aqui. E a outra foi essa mesma técnica. Essa aqui é a mesma técnica. A minha intenção era tentar pegar os dois na técnica do penning. Os dois ciclistas eram um casal. Só que numa foto ele ficou nítido, na outra ela ficou nítida porque eles estavam em velocidades diferentes.
aí por isso. Mas ainda deu um grau legal para a foto, ela ficou bem quadradinha aqui nessa parte do texto. É, Nanda, você falou perguntando, né? Pô, são difíceis as regras de fotografia. Quanto mais você aprende, mais você quer descobrir mais. E é uma situação que os limites que você começa a ver, os limites que você começa a ter, são limites que você se acostuma a tentar superá-los. E é muito legal. É teste, é treino. É treino, é treino, é treino. Entendeu? É muito legal, é muito bacana. As primeiras técnicas, dominar a câmera direitinho, saber conscientemente o que você está fazendo. No primeiro momento, quando eu comecei a fazer fotografia, eu pensava muito na câmera. Eu pensava na câmera. Eu ia e às vezes eu perdia muita coisa porque eu ficava tentando desmembrar e dissecar a câmera. Mas hoje eu já penso um pouco mais no que está além. Quando eu chego no lugar, eu já tenho mais ou menos em mente aquilo que eu vou usar em termos de configurações, a depender do efeito que eu queira, e aí eu já fico mais atento para as coisas, eu já fico mais atento para as linhas, as formas geométricas, as cores, o enquadramento, as pessoas, algum momento mais efêmero que de repente está chegando. Se eu sei, pronto, essa foto do cara da bike, dessa galera do cara da bike, eu já sei que eles iam passar ali, eu já sabia, então eu me posicionei e fiquei esperando. Teve uma foto na semana passada, quarta-feira, que eu fiz, que eu fiquei sentado ali perto do viaduto de Ponta Negra, na parte de baixo do viaduto. Eu fiquei 3 minutos esperando uma motocicleta bonita, legal, passar para poder fazer a foto. E então, assim, é um pouco de paciência também. É muito legal, muito legal. É, não, por enquanto automático. Por enquanto dá para fazer muita forma, mas você vai sentir necessidade de poder usar o potencial que a câmera tem. Vai querer fazer isso. Vai querer muito fazer isso aí. Vamos lá, minha gente. Vamos concluir. Sabe o quê? Sabe o quê? A gente vai concluir hoje o vocabulário. Fechou? Vamos concluir o vocabulário. Porque a gente ficou com essa pendência aqui. Eu não quero ficar devendo nada para ninguém, porque o meu negócio é pequeno, mas é direito. Não quero que ninguém depois venha dizer para mim que tá devendo aí, ó. Bicho, mano, veaco aí, tá ligado? Tipo, disse e tal, e não pagou. É tudo pago aqui, meu irmão. Pago, vou passar o recibo. Tá aqui, ó. Vou botar aqui agora. Certo? Parece até o vendedor de droga falando, né? Deus me livre, Jesus Cristo. Afasta. Pronto. Tá devendo menos isso, Cláudio. Essa aí eu tô me acostumando a ser devedor mesmo. Porque é porque a pandemia que tá atrapalhando, né, meu? A pandemia. Neymar, cara, você vai, não vai ter memana, Neymar. Não vai ter memana, não. Desculpa você ter vindo aí da França só para isso, mas infelizmente hoje não vai ter memana, tá? Mas depois pode avisar pra galera toda aí que, tipo, sei lá, aquele teu brother das antigas lá do Uruguai, não sei nem se ele joga com tu ainda, aquele Cavani, né, meu? Depois diz pra ele aí que vai rolar uns memana brazuca. Número dessa aula de hoje. Deixa eu pegar meu planejamento. Peraí. Segura a onda aí. Peraí, Isabel. Calma aí. Segura aí. Olha aí. Empurra não. Peraí. Sem empurrar. Calma aí, meu. Peraí. Paciência. Olha aí, ó. Ó o pé do coleguinha. Ó, não empurra o coleguinha, não. A galinha pintadinha e o galo carijó. Rapaz, essas músicas infantis são tudo música que... Por isso que o menino fica traumatizado, né? Só tem violência essa música infantil. A galinha usa saia e o galo paletó, né? A galinha ficou doente e o galo nem ligou. Olha aí, que galo... Pô, meu irmão, isso é uma relação saudável, né? De um casal. E aí eu não me lembro do outro. Não, vai ter vocabulário e análise de redação. É, querido Gabriel. Vai ter também. Olha só. A intensiva 1. Olha, essa aula de hoje é a de número
31 do geral, tá? É a número 31 do geral. E a número 4 do módulo 3. É a aula 31 do geral e a 4 do módulo 3. Ok? Tá aí, ó. Tá aí vocabulário. Vamos terminar o vocabulário para poder continuar com... Eu hoje vou inserir mais dois temas para vocês aí também. E vamos analisar uma redação e eu vou compartilhar a redação pronta com vocês aí, beleza? Gostaram aí da redação que a gente analisou na quinta-feira? Veja, aquela ali não foi fake, não. Aquela ali foi really, viu? Aquela foi really. Hoje tem proposta de redação também, viu, Pedro? Tem. Hoje tem a proposta de redação, é a número 14. É a redação 14 hoje, vai ter. Pois é, uma redação massa, viu, mano? Botou pra descer, botou quente mesmo. Botou quente. Ana Cecília, da turma avançada. Ana Cecília, da turma avançada. Vamos lá, nono vocabulário. Dá um caderninho aí pronto pra gente começar a fazer. Primeira palavra do nono vocabulário. Pode ir já? Pode meter bronca? Pode meter bronca? Diga aí se pode. Pode, sem pressão, mas vamos nessa. Sem pressão, mas vai lá, vai lá. Ajeita aí, vamos nessa. Vamos lá, vamos lá. Ó, vou, vamos lá. Opa, agora. Vai, vai. É agora. É agora, é agora, é agora. Tá tudo pronto. Vocês viram. Lavínia, é? Lavínia tá do lado de fora. Ô, Lavínia, entra aí, Lavínia. Tomando sol, mulher. Cadê? Pronto. Seja bem-vinda, Lavínia. Desculpa, tava deixando você tomar sol aí, né? Pronto, tá dentro. Boa tarde para você. Pronto. Obrigado, Maria Clara, pelo aviso. Amiga é isso, amiga é para isso. Gente, primeira palavra do nono vocabulário. Anota aí, ó. Primeira palavra. Alarido. A primeira palavra é alarido. Olha o contexto. No dia em que eu soube da minha aprovação, eu recebo que isso vai se concretizar na minha vida. Eu vejo, eu sinto, eu pressinto como uma profecia que no ano de 2021 essa notícia vai estar presente na história da minha vida, no jornal do meu cotidiano, na manchete do meu coração. Amém. No dia em que eu soube da minha aprovação, foi um alarido na minha rua. Aí também vai ter. Aí também vai ter. Agora, minha gente, só não faça de um jeito, viu? Rapaz, teve uma situação muito tempo atrás, teve fofoca, que uma garota, não era aluna do IAP, não, passou na primeira fase, pô, do IFRN. Aí o pai mandou fazer uma faixa, ó. Aqui mora uma fera, parabéns, não sei o quê. A bichinha não passou na segunda fase, meu. Tem que fazer a faixa quando passar em tudo, né? Tem que fazer a faixa, botar no jornal, botar, tipo, estourar tem pipoco. Tem que ser só quando fizer tudo. Eu fui morrendo de dó, meu. Eu fiquei morrendo de dó. Às vezes é o pai ansioso que sobe e chega. Vocês têm pai ansioso? Tem? Pai ansioso que não sei o que, não sei o que, faz logo na vida. Ó, pai, ó, seguinte, pai. Tudo bem, pode comprar um boi para poder a gente assar aqui, mas faça isso só depois que sair o resultado da segunda fase, porque assim todo mundo vai comemorar por completo, não é pela metade, não. Diga aí que coisa, Jesus Cristo. Mas graças a Deus, Amanda, graças a Deus. Então, no dia em que eu soube da minha aprovação, foi um alarido na minha rua. O que é alarido? A, é uma surpresa? B, é uma celebração? C, é uma farra? Ou D, é um silêncio? Diga aí, a pessoa tem muitos amigos, hein? Foi um silêncio. Ah, no dia que eu fui aprovada, menino, todo mundo dormiu como nunca lá na... Porque foi um dia normal, como qualquer outro, ninguém fez. Diga aí, não, jamais. Letra B, letra C, letra B, a maior parte tá indo de letra B. Tem umas letras C rolando aí. Tem umas letras C rolando. Olha aí, olha aí, olha aí. Minha gente, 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 gente brasileira. A alternativa correta. Minha sala falou que os pais tinham passado aí, os diretores desmentiram ela e os pais ficaram. Jesus Cristo, aí também já é um mal-caratismo, né, Ingrid? Meu Deus do céu, mal-caratismo leva surra, viu? Mal-caratismo faz o cinturão cantar. Menino, os coros dessa menina aí, eu tenho pena. Mentira, tenho pena não. Queria ter ouvido, queria ver. Eu gosto de ver essas coisas.
Eu gosto de ver. Olha aí, ó. Letra C. Letra C. Ela até debochou dos outros, né? Mas olha. Os outros devem ter feito arquibancada, né? Na sacada perto da casa dela, para poder ver se escutava. Tu escutou? Pá! Eita, essa foi a Havaiana. Pá! Eita, essa, acho que essa foi nas coxas. Foi um estampido seco. É, a reada do pai. Pá! Menino. Farra, letra C. Alternativa correta, letra C. Alarido. Número 2. Próxima palavra do nosso vocabulário. Arroubo. Arroubo. Olha aí a frase. Naquele momento senti um arroubo que me tomou por inteiro. Olha, pode ser alguma continuidade ainda daquela frase anterior, hein? Vamos ver se é isso mesmo. Olha as alternativas. Uma confusão, um desespero, um pavor, um entusiasmo. E aí? E o que vocês acreditam que significa arroubo? É parecido com arroba, né? Parecido com arroba. Rodrigo começou aqui com letra D, Sâmia chegou junto também, Gabriel, Claudiane, Daiane. Tá dando letra D, só tá dando letra D. Bia. E é isso mesmo, viu, minha gente? Resposta certa é exatamente essa. Entusiasmo. Entusiasmo. Letra D de dado. D de dado. Vamos para a palavra número 3. Fenecido. Olha aí. Vocês estão vendo que as palavras estão meio assim, cabulosas, não estão, não? Eu estou achando meio cabulosa. Hoje eu vou, peraí, passar a atividade, para não esquecer aqui, botar no planejamento. A atividade 14. Ó, fenecido. Descobri ali que a esperança dos concorrentes havia fenecido. O que, que isso significa, meus queridos? Tinha acabado, tinha despertado, tinha rejuvenescido ou tinha travado? O que, que você acredita que significa a palavra fenecido? Me diga, amém. Letra A, acabado. E aí? Letra A, maior parte de vocês, Diva, letra A, Sâmia, Rodrigo, Lavinha, Eduarda, Daiane, Bia, todo mundo letra A? Pois é isso mesmo. Tá contando uma historinha, parece que esse vocabulário, Alisson, né? Fenecido é o mesmo que acabado. A esperança dos concorrentes havia acabado porque a vaga, aquela vaga, era minha. Aquela vaga tinha sido feita para mim, forjada para mim, idealizada para mim. Coube direitinho. Vesti a vaga e a vaga me sorriu e disse: estou com você agora por 4 anos. Esse lugar no IF é seu. Eu sou sua. Me use. Me usa. É. Acabado. Letra A. Número 4, pergunta número 4. Pergunta número 4, que é nem pergunta, palavra. Saturado. A palavra é saturado. Olha o contexto. Aquela condição me deixou saturado. O que, que é saturado? Letra A. Cansado, empolgado, ansioso ou perplexo. O que, que você acredita que significa A? Letra A. A palavra saturado. Bia, Rodrigo, Eduarda, todo mundo de letra A. Por enquanto. Fernanda, Sâmia, mesmo jeito. Gabriel, Giva, Pedro, mesma coisa. Fenecido é o que mesmo? Ingrid, está enfenecido ainda? Deixa eu ver. É acabado. Fenecido é o mesmo que acabado. Isso, valeu, Rita. Isso mesmo. Olha só, saturado, letra A. É isso, essa palavra já é um pouco mais simples, né? Ela já aparece mais assim, em alguns contextos. Saturado, ou saturado ao mesmo que cansado. Quando você diz que, por exemplo, tem outros sentidos. Quando você diz, por exemplo, que o mercado está saturado de determinado produto, você quer dizer que o mercado já está cheio de determinado produto. Já não há mais espaço para aquele produto no mercado. Então, é nessa perspectiva. Número 5, palavra número 5. Foi fácil, foi fácil. Saturado das aulas online. Esse exemplo aí eu acho que é contextualizado, é, Bia?
tá de letras garrafais, tá de caixa alta. Eu acho que é porque é para ser mais verdadeiro, é como é que é? É essa a intenção, é? Estava saturado das aulas online. É porque chega uma hora, né, meu povo, que o negócio fica assim, você diz, meu irmão, eu queria sentir cuspe na cara, meu. Não, tá não, tá certo. O contexto, né, eu sei lá, eu não sei se ele tá certo. Eu não sei se ele tá certo, e não sei se ele é ela, não sei se ela sou eu nesse caso, né, Bia? Mas, assim, o contexto tá, a aplicação está correta. A aplicação está correta. Olha só, a número 5, pedantismo. A palavra número 5 é pedantismo. Aí, olha só o que é o contexto, ó. Tive que enfrentar o pedantismo de muitos. E agora, quando era a aula de 3 horas, galera, vou confessar um negócio para vocês. Tinha dia, principalmente à tarde. Eu tiro a velha soneca de guerra, né? Pois eu já, vixe, meu, altas vezes, quando dava o intervalo, eu ficava deitado aqui no chão. Eu deitava aqui no chão e dormia, assim, copiosamente. Copiosamente. Quando era 3 horas de aula, era um sono que, assim, era quase que precisava de um desfibrilador para poder me acordar, porque não tinha. Não, porque o chão é... Não sei, sabe? Agora você me pegou, Fernanda. Porque a cama é massa. A cama aqui é massa demais. Mas eu acho que é aquela coisa de sentir assim, não, eu quero ir contra, eu quero ser do contra, eu tô assim, eu quero aqui, não. Sei lá, o chão é geladinho, pronto. Bia, eu acho que tá aí. O meu inconsciente não queria dizer, mas você chegou. O chão é geladinho. É isso. Quando você deixa as costas no chão assim, você sente aquele negócio, é muito maravilhoso. Legal, Amanda, gostei. Isso é bem pra frentex isso aí, viu? Doutor Coluna recomenda, inclusive. Bem pra frentex. Dormir no chão é inovador, a cama já está muito normal. Isso aí dá um artigo de opinião. Dá para fazer um artigo de opinião com isso daí. Só assiste a aula sentada no chão, Sâmia. Ótimo. Maravilha. Vocês, ó, meditando, né? Em flor de lótus, em posição de lótus, é, Sâmia, aquela posição do budista. Certo. Que coisa linda. Ó, pedantismo. Ó, tive que enfrentar o pedantismo de muitos. Letra A, pedantismo é violência. B, ignorância. C, cobrança. Ou D, arrogância. Faltou só cobrância, né? Violência, ignorância, cobrança ou arrogância. Letra B. A galera tá indo de letra B. A maioria tá indo de letra B. A Giva foi na letra D. Viva foi na letra D. Estou aí. Eduarda também foi na letra C. Beleza. Temos aí apenas 2 dissidentes. O restante está na letra B. E aí, ó. Se fosse um carro, Giva estava pegando a chave agora sozinha, viu? E Gabriel botou D, mas botou depois. Aí ia ter que botar na auditoria, entrar na justiça. Ia ter que entrar na justiça. Arrogância. Letra D. Pedantismo é o mesmo que arrogância, tá? Tive que enfrentar o pedantismo, uma pessoa pedante, uma pessoa arrogante, tá? Eu escutava muito isso antigamente, não de mim, porque eu sempre fui fofo, mas eu escutava a galera da minha família, às vezes tinha, sei lá, meu pai falava de alguém assim, deixa de ser pedante, e eu ficava olhando assim, o pedante, aí ao mesmo tempo, eu me lembro que algumas pessoas chamavam as outras de pidão. Aí eu digo, será que é a mesma coisa? Pedante, pedal, que bicicleta tem a ver? Ah, era isso, aí começava a filosofia, né? Era desse jeito. Pedantismo é arrogância, número 5. Vamos para a número 6. Palavrita número 6. Assinamos uma petição naquela tarde. Essa aí é mais simples, né? Essa aí é sossegada. Número 6, ó. Uma petição. Assinamos uma petição naquela tarde. Petição é o mesmo que contrato, denúncia, solicitação ou documentação. O que é uma petição? Qual é a palavra, o sentido aí mais correto? Letra C. Galera aí, até agora, todo mundo de C. Letra C.
Essa é simples, né? A gente já escutou bastante isso daí. Até, por exemplo, nas aulas de história, a gente vê isso em alguns momentos também, né? Petição, é um pedido, uma solicitação, exatamente isso. Letra C, alternativa correta para a petição, para errar essa aqui que está na dívida. Essa é nova, viu, Fernando? Essa é nova. Para errar tem que estar na bis, né? Menino, pelo amor de Deus. É. Vamos lá. Número 6. Número 7 agora, ó. É volátil. A palavra é volátil. Agora eu quero ver. Volare, voa, cantare, voa. Quero ver essa aí. Ela é muito volátil quanto aos seus posicionamentos. O que você acredita que significa a palavra volátil? Letra A, rígida; B, intensa; C, instável; ou D, inflexível. E aí? Xingre já botou fiel, nenhuma das quatro aqui. Claudiane, letra A; Bia, letra C. Olhe. Olhe. Claudiane, letra A; e Bia, letra C. Só vai as duas? Giva, letra C. Gabriel também, Rodrigo e Daiane. Não, Rodrigo Lavínia já foi de letra D. Daiane também, letra C. Não faço a mínima ideia. É exatamente aí, ó, como Samia colocou: instável, volátil é algo instável, tá? Volátil é algo instável. Estava assistindo um documentário faz tempo sobre a corrida espacial, né, entre Estados Unidos e União Soviética, e um dos episódios dizia que os combustíveis utilizados pelos russos e também alguns foguetes americanos tinham uma característica de serem muito voláteis, né, combustíveis muito voláteis, muito instáveis. E aí isso fez com que muitos dos foguetes russos explodissem sem alcançar a altitude correto. Engraçado, né, que quando se tinha um sucesso do fazendo chocolate, quando se tinha um sucesso de uma expedição russa, tinha passado antes por 10, 15, 20 fracassos, né? A cadela laica foi um sucesso das expedições russas, né, das missões espaciais russas, mas mataram muito cachorro até lá e que ficar lá fazer uma volta, né, para a madrinha. Poti, poti. Deixa de guerra vocês viajam muito, viu? Número 8. Palavra número 8. Onírica. A palavra é onírica. Ah, o contexto aí, olha, no começo muitos diziam que a minha aprovação era uma ideia onírica. Aí vocês ficam fazendo isso aí, sabe o que que acontece? Eu fico com a porcaria da música na cabeça o resto do dia todinho. É isso que acontece. Essa já é uma música que às vezes eu tô lavando louça e vem na minha cabeça, meu. Pois é, Bia. Era a galera pirada aqui, meu. Galera pirada. Galera pirada. Não cabia. É, você não vê? Pensa assim, pô, o professor deve estar maluco já. Essa pandemia deixou ele meio biruta, né, meu? O professor tirou. A pandemia tirou o professor do eixo. Coitado, Jesus Cristo. É, pensou isso, foi? É. Baby Shark? Né? Não, vá, fique. Vocês é que sabem aí. Eu, essa poti-poti já era. Tá na minha cabeça já. E eu ainda tô com aquele negócio que quando tipo, alguém fala alguma coisa assim que termina com ito, ou eu, pronto, pego o sapato aqui, né? Aí eu penso a palavra sapatito. Aí começa, né? Sapatito, eu vou caçar o meu sapatito, pra ir pra academia no meu sapatito. Pronto, já acabou o meu dia. Acabou o meu dia. Tudo isso. Eu vou pegar a chave do carro, aí quando eu vou descendo, um carrito, vou pegar a chave e ligar um carrito, ir pra academia. Tô dizendo a você, é fogo. Até quebra-mola. Quando eu faço a curva, tá o quebra-mola lá na frente. Quebra-molito. Vou passar por cima do quebra-molito. É desse jeito. Só coisa de quem tem juízo, né, meu? Mas vocês também pensam essas coisas?
No começo, muitos diziam que a minha aprovação era uma ideia onírica. Por que eu estou tão leso hoje, né? Tem dia que parece que a coisa fica mais grave, viu? Jesus Cristo falou, cada coisa sem noção aqui agora. Onírica. O que que significa onírica? Letra A, sonhadora. B, espetacular. C, distante. Ou D, impossível. O que que é uma coisa onírica? Bia já foi na confiança aí e botou letra A. E aí? Rodrigo também já foi na letra A. Giva. Eu é que não sei se você está assistindo mesmo aí a aula ou é o vídeo do YouTube, viu, Samir? Um vidita. Nem coube, mas está vendo só. Gabriel, Pedro, letra A. Daiane foi de C, Fernanda foi de C. Onírico tem a ver com sonho, gente. Onírico tem a ver com sonho. E é exatamente aqui a letra A, olha. Uma ideia sonhadora. Tudo bem, Gabriel? Ó, Gabriel só tá botando quando já tá. Gabriel, tem que se ligar, pô. Tem que ser antes, rapaz. Tem que ser antes. Já pegou aqui com outra letra A, aí ele, pra A. Era pra fazer B. Era pra fazer assim. Ó, vamos lá. Próxima alternativa. Próxima palavra. Procrastinação. Essa aqui vocês. Não, começou. Ô, Fernanda, meu. Ô, Fernanda, para com isso, meu. Fernanda. Para com isso aí. A procrastinação é a grande inimiga de quem estuda. O que que significa procrastinação? Essa sabe, né, Rodrigo? Vamos lá. Procrastinação é o mesmo. Essa tá em todo mundo. É, todo mundo, né? O pessoal disse que era o sobrenome. Então, eu fiz isso aqui na outra turma. Pessoal disse, é o meu sobrenome, professor. Falta de vontade, ato de adiar. Dúvida ao decidir ou falta de confiança? O que é que vocês acreditam que seja procrastinação? Ó, Bia de B, Rodrigo de B, B também? B, B. B, B. Rodrigo foi B também. Todo mundo B, na verdade, né? Até agora, a galera toda aqui com a letra B. Essa aí tá na lata, né, meu? Tá na cara aí. Ato de adiar, procrastinar e deixar para depois, né? Tem aquele velho ditado, por que não fazer amanhã o que se pode fazer hoje? Não, por que não deixar para amanhã? Não entendi, não lembro. Porque o ditado mesmo é por que fazer hoje? Meu Deus do céu. Por que fazer hoje? Não deixe para amanhã o que se pode fazer hoje. Não deixe para amanhã o que se pode fazer hoje. Esse é o ditado, né? Aí o caba subverte o ditado e diz o quê? Não deixe para hoje, não faça hoje, não faça hoje, não faça hoje o que você pode fazer amanhã. A galera subverte o ditado. É o ditado Porque do fazer próprio. hoje você não pode fazer no dia. Essa é a galera que subverte o ditado, né? É, o que fazer hoje se eu posso fazer amanhã? É isso mesmo. Jesus Cristo. E eu fico rindo ainda. Número 10, contenda. A palavra 10 é contenda. O que que significa contenda? Havia uma contenda entre eles. Contenda. Letra A. É uma aliança? É uma contenção? É uma discórdia ou um acordo? O que que você acha que é contenda? Bia começou aí com letra C. Rodrigo foi junto. Gabriel também. Todo mundo com letra C, galera com força aí na letra C. E acertou, né, gente? Essa aqui é simples também. Uma discórdia é uma contenda. Contenda. Inclusive tem o nome de um distritinho ali de Ceará Mirim, chama Contenda, quando você está chegando em Pitangui. Você entra na rua assim, tipo a Pitangui, aí tem uma placa lá, Contenda. Aí você olha para ver se vai aparecer alguém se pegando na areia, rolando assim, subindo poeira, né? Pelo menos dois cachorros. Mas nunca vi contenda lá, não. Passei lá, a galera da maior tranquilidade. Nunca vi. Discórdia. Show de bola. Fechamos. Me digam aí a quantidade de acertos aí. Quem é que marcou? Fernanda acertou 9 de 10. Diva também. Rodrigo, 7. Eduarda, 8. Bia, 9. Lavínia, 7. A média foi boa, hein?
não foi difícil, mas foi boa. Gabriel 8, Samia 7, Claudiane não contou para variar. E aí? É, a média foi boa. A média foi legal, foi muito boa. Boa tarde, Juliano, meu querido. Não tem problema. Seja bem-vindo. Seja bem-vindo. Você entrou já faz tempo, né? Você entrou aqui já faz um... Não faz uns 20 minutos que você está aqui com a gente, não? Chegou agora? Seja bem-vindo. Ok, fechamos? Fechamos o nosso vocabulário, Alisson? Ó, deixa eu fechar esse daqui. Rapaz, tem um menino aqui de cima, o pessoal do apartamento que é de cima do meu, tá criando, eu ainda não vi ainda não, mas tá criando uns mamutezinho. Tá criando uns mamutes, porque o barulho que sobe quando eles estão andando lá em cima é umas pisadas assim de mamute mesmo, eu acho. Tá? Pelo barulho é mamute. Eu ainda não vi, não tive oportunidade de ver não, tenho curiosidade. Mas olha, eu tô sentindo aqui agora, batendo bum, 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 bum. Ou é um mamute, ou eles estão chamando uma tribo aí para fazer bater uns tambores aí em cima. Porque tá um negócio bem... Muito legal essa coisa de morar em apartamento. Você compartilha das coisas culturais, né? Você compartilha da cultura do próximo. Você sente o próximo mais próximo de si. Seja no pé do ouvido, seja em qualquer... Né? No nariz, às vezes acaba... Fuma e bota... E joga o cigarro e cai no quarto e fica... A catinha de cigarro. Ó, mamutes, né, Fernando? Eu acho que então já é uma coisa de Natal mesmo. Isso já é uma coisa daqui, que devem estar fazendo isso já há algum tempo. Né? Deve ser uma tendência. Que aqui tá rolando. Aqui eu sei que tem. Eu sei que tem. Ó, teve alguém desesperado aqui. Bia tá desesperada, porque ela gritando aqui, ó. Os meus vizinhos de cima, só faz com a casa de mãe. Inclusive arrasta. Entre 23 e 30. Eu acho que ela, Bia já tá a olheira aqui já. Inclusive o sofá. Ah. Ei, aí é imoral, né? Ei, aí é imoral, é imoral. Dá vontade de fazer, sabe o que, viu, Bia? Nesse seu caso assim, inadvertidamente, não sei como, mas instalar na parte de baixo do sofá uns imã azougue, né? Imã forte. Aí você ficar com o imã embaixo também da sua parede, ficar fazendo assim de noite, pra poder ver a galera. Eita porra, tá endemoniada essa casa aqui, tem a galera se mudar, porque o sofá fica doido lá em cima. Você pega o ímã assim e fica... E o sofá... Lá em cima. Vai nessa ideia aí. Tenta ver. Eu nunca tentei. De repente, né? Qualquer coisa, se der certo, você... Só é não dizer qual foi a fonte. Acordo 5:30 da manhã para assistir aula presencial. Agora eles não me deixam dormir cedo. Que coisa, Bia. Meu Deus, tô com pena. Tô, porque é complicado. É complicado. Fizeram isso no segundo simulado, entrou em desespero. Não, ele só faz isso no momento oportuno. Vai fazer isso no horário normal, num dia normal, um dia que você não tem nada, que não tem nada para perder. Você é doido, é? Tem nem graça. Sempre faz isso, a galera que faz isso, faz naquele dia que você precisa dormir, que você sabe que a sua vida depende de você dormir. Aí a galera vai lá e faz o quê? Começa a jogar biloca, não dá de sinal. Né? Arranja um jogo, sei lá, panelaço, joga as panelas pra cima e deixa cair no chão. Esse tipo de coisa. É. Moro em casa, que eu tô muito afim de voltar a morar em casa. Muito afim. Que coisa maravilhosa. Escutando música de madrugada, vontade de pegar um cabo de vassoura e batendo, porém acordado mesmo, no pequeno, ainda certo. E vai ser o sofá da vizinha arrastando, meu irmão chora. É verdade. Então não faça isso não, Bia. Deixa pra lá, viu? É isso. Ele quer reformar a casa, mas parecia que tava arrombando a casa, até a madrugada era isso. Menino. Vizinhos brasileiros, não? Vizinho brasileiro é brasileiro, pô. Tem um vizinho que mora as duas... Mas aqui em casa dá pra escutar. Jesus Cristo. Olha, passou agora a velha moto pop aqui com cano furado. Aqui tem as motos na pop aqui. Eita, agora começou a lamúria. Um vizinho que mora todas os emulados, meu vizinho também. Ele tá furando alguma coisa na casa dele. Ele mandou mensagem pra mim. Você tá conseguindo se concentrar aí? Que bicho cava de pé. Eita, bexiga. É que nem aquelas séries ou aqueles filmes que o cara vai lá, cometeu um assassinato e manda um bilhete. E, ó, tô matando aqui agora. Se você for capaz, me pegue. É? Que bicho irônico, Samir. Que caba de peia. Estou, ó, eu só não tô conseguindo me concentrar porque o barulho não tá maior. Você não quer chamar mais alguém para ligar 5 furadeiras de uma vez aí, não? Porque quem sabe melhora um pouco para mim aqui.
uma furadeira só não está me dando dor de cabeça suficiente para me concentrar, não. Eu quero me desgraçar. Então, faz o seguinte, pega logo um trator e derruba aqui a parede do meu quarto, que assim abre, corre um vento com poeira na minha cara, uma baforada grande, e quem sabe isso me faça até alcançar o que eu quero, né? Que é passar na minha prova. Dizer isso para ele, assim, enquanto os olhos estão em tocha vermelha, né? Meu Deus. Então, manda... levanta as mãos pro céu, viu, Rita? Levanta a mão... Pai acordou e foi gritar com ele. É indignante, mano. Indignante. Uma vez, meu pai pegou uma treta, só pra gente voltar aqui, meu pai pegou uma treta com uma galera de uma... lá em Nova Descoberta das Antigas, tinha uma igreja, não sei, não me lembro se era igreja católica ou era igreja evangélica. Eu sei que tem uma igreja que eles botavam um fone, um megafone pro lado de fora, pô. Então, tinha um culto acontecendo lá dentro, mas o megafone jogava tudo lá pra fora. E o bicho, o pastor, o padre, era gasguito demais, o bicho gritava. Meu pai se enfezou, se invocou. Meu pai, a gente morava na parede lateral da igreja, era de frente pra casa da gente. O pai pegou, botou lá uns anos 60, uma jovem guarda lá pra tocar. Pá, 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 pá no som. Meu pai só gosta de som alto. Meu amigo, daqui a pouco lá vem, uns 3 ou 4 cabos. Eu acho que era pastor. Meu, senhor, baixa um pouquinho o seu som, que tá atrapalhando o culto. Aí meu pai disse, pô, baixa o seu culto, tá atrapalhando, baixa o culto aí, o volume, que tá atrapalhando meu som. Aí ficou nessa, esses bicudos, dos dois bicudos lá. E eu só, eu doido pra querendo jogar bola e vendo aquela presepada toda ali. Não, eu vou voltar, Bia, vou voltar. Aí foi mal, desculpa. Meu Deus do céu, que coisa, Fernando. Jesus Cristo. Grita no celular. É, celular é imoral. Ah, viola deve. Pois é. Também penso, do nada. Me desculpem, é porque eu fico aleatório, pô. Eu fico muito aleatório com vocês aqui. Vocês ficam aleatórios. Deixa eu voltar aqui, ó. O que que a gente vai fazer aqui agora? Eu vou agora compartilhar com vocês aqui a redação. Duas que foram produzidas como é que eu posso dizer, ajustes para fazer, fiz a correção e atribuí nota. Vou só primeiro mostrar que eu quero corrigir uma agora com vocês aqui, tá? Quero corrigir uma redação agora com vocês. Na aula passada, deixa eu ver quais foram as que eu compartilhei com vocês. Analisamos uma dissertação argumentativa e foi a que eu compartilhei, né? Eu compartilhei a dissertação argumentativa da higiene pessoal, foi isso. Alguém sabe, alguém lembra? Não, não tem intervalo não, Fernando. A gente vai direto até as 3h45. Aí não tem intervalo. A gente vai direto até as 3h45. Compartilhei, né? Pois eu vou compartilhar hoje essa aqui, ó. Deixa eu abrir aqui para vocês. Análise de redações com erros. Ah, e deixa eu colocar também os dois temas. Deixa eu fazer logo isso. Vamos passar logo os dois temas? Abre aí no seu caderno, onde vocês anotaram os temas 43 e 44. A gente vai anotar agora os temas 45 e 46, tá? Anotar agora os temas 45 e 46. Coloca aí, por favor. Ó, exatamente. A gente já tinha o 43, era a cultura do cancelamento, o 44, o papel influenciador da mídia. Esses temas eu apresentei para vocês na aula do dia 25 de setembro. E hoje eu quero apresentar para vocês mais dois temas. Dois. Então, coloca aí, por favor. Esse de higiene pessoal foi que eu compartilhei. Beleza, Fernanda. Maravilha. Show de bola. Maravilha. Acho que a gente ainda não terminou aquela redação. Tem dois parágrafos argumentativos para terminar, né? Tem dois parágrafos. A gente pode concluir essa redação também. Mas eu quero compartilhar essas duas, tentar analisar outra e a gente termina isso daí. Fez uma redação na escola sobre política de cancelamento. Já recebeu o resultado, Bia? Como é que foi? Achou legal? Como é que ainda está para receber? Ainda não, né? Tá certo. Legal, é um tema interessante, é um tema bom. Vamos para o tema de número 45. Anota aí, por favor. Tema 45, sedentarismo no mundo contemporâneo. Sedentarismo no mundo contemporâneo. Pois é, as escolas estão voltando devagarinho aí ainda, a escola pública não volta, né? Tem muita dúvida ainda para como as coisas vão ficar depois que terminar para valer essa quarentena. Sedentarismo no mundo contemporâneo. Bia não gostou muito da redação. Aberto para pesquisa. Certo. A professora deixou aberto. Legal. Esse assunto do sedentarismo, né?
Puxa vida, é sedentário. Olha, vou confessar para vocês, eu estava começando, aí a gente, eu e minha esposa começamos a correr, né, por um tempo, passou um mês e meio mais ou menos correndo, e quando a academia voltou, demorou, ela voltou de imediato, ela já quis fazer logo, e eu ainda demorei uns 20 dias para poder voltar. E aí a gente está indo junto para a academia, todo dia praticamente é academia na muleira, né? Porque se não, fazia nada mesmo não, ficava de bobeira em casa e tem só engordando as bochechas, porque é só o que eu engordo. Foi caminhar e adoeceu. Triste. Que pena, Sânia. Ah, política do cancelamento. Pois é. Não estava por dentro, não, desse surgimento. Ah, estudando ou descansando para voltar a estudar. É isso. Parece uma redundância, né? Ó, então tá aí o tema 45, sedentarismo no mundo contemporâneo. O eixo temático, a gente pode colocar esse eixo temático aí como sendo sociedade, tá? E é o telefone, o microfone de Tabata, né? Vou mutar aqui, viu, Tabata? Pronto. Vai ser direto, Samia. Vai ser direto, não vai ter intervalo, não. E a probabilidade de abordagem para esse aí, vou colocar como 2. Probabilidade de abordagem em 2. Olha, há uma tendência, faz muito tempo, pelo menos, de fazer com que tudo o que a gente precise resolver seja feito de forma remota. E quem é que tem sido o camaradinha, né, que tem concentrado as soluções do cotidiano principais é o smartphone. Então, todas as empresas, todas as grandes empresas têm aplicativos que fazem com que você não precise ir se deslocar até uma agência física, até um local específico para coletar uma informação, para assinar um contrato, para poder pagar um boleto, enfim, para tirar um boleto. Então, não há mais necessidade praticamente. Eu lembro que antigamente, meus pais, quando saíam, tinha um dia na semana que eles diziam que eles iam resolver as coisas. Vai para onde? Não, vou resolver as, vamos resolver as coisas. Esse resolver as coisas era tudo isso. Banco, loja, tudo bem. Hoje você ainda tem algumas coisas que, se você quiser, você vai direto até a loja física para poder comprar determinada coisa. Mas, por exemplo, durante a pandemia, muitas das coisas que nós compramos foi pelo e-commerce, né? Foi pelo comércio online. Então, as facilidades, as coisas que a gente usa, as coisas que a gente precisa, estão sendo muito concentradas nas soluções virtuais, nas soluções digitais. E isso tem deixado a gente um pouco mais preguiçoso. A ideia inicial era que isso resultasse em mais liberdade de tempo para poder fazer coisas que fazem as pessoas se sentir bem, para a sua saúde, né, para o seu bem-estar. Mas nem isso, nunca significa necessariamente isso. Até comer hoje, com a explosão dos aplicativos de entrega, comer agora é aquela coisa. Você só manda um alô, iFood, pá, pegou o Uber Eats, o cara deixa na sua porta, né? Dá uma beliscadinha antes, mentira, às vezes acontece mesmo, na verdade. E aí, pronto, você está com a sua comida na sua casa. Então, isso tem feito com que as pessoas tenham se sentido desmotivadas a movimentarem-se, né? Com todas as implicações que isso pode provocar, a falta de movimento, né? Crônica, a falta crônica de movimento, um cotidiano sem movimentação, ele pode proporcionar para as pessoas problemas de saúde, muito sérios, inclusive. Podem sim, se a pessoa tiver certa propensão, contribuir para o desenvolvimento de uma obesidade, podem dificultar a situação da resistência física, que vai diminuindo. No fim das contas, a depender do lugar onde a pessoa fica, se fica para muito tempo num único lugar, esse lugar for muito úmido, pode se desenvolver doenças respiratórias pela ausência de circulação. Sem tomar sol, a pessoa também tem a sua imunidade bastante fragilizada, enfim. Então, existe uma série de coisas que são decorrência da falta de um cotidiano movimentado, né? O típico do sedentarismo. Ok? E aí, vamos lá. Quais são as problematizações possíveis aqui? Primeira problematização possível: o porquê desse sedentarismo, ó, reflexo das facilidades tecnológicas do cotidiano, isso, Bia. Problemas ou deficiências pulmonares, claro, associado a alguma coisa também
bacteriana ou viral, né? Também. Isso, e a obesidade. Problematização número 2. A P2 causa de doenças cardíacas. Então, o sedentarismo pode ser encarado como um reflexo de um comportamento, de um hábito, né? É causa de doenças cardíacas. E a problematização 3, tá aqui, declínio das aptidões entre os jovens. O que, que seria esse declínio das aptidões entre os jovens? A gente, como tem tido um cotidiano muito refém do smartphone, isso tem feito com que jovens, adolescentes, que estão ingressando no mercado de trabalho, tenham fugido de decisões importantes. O trabalho, o mundo do trabalho, ele é importante também, porque além de você aprender aptidões novas, você todo dia experimenta a necessidade, a obrigação de tomar decisões que vão impactar diretamente no resultado do trabalho, na vida profissional, né? Em algum negócio que possa ser fechado. Então, tomar decisões é algo que a pessoa começa a fazer com mais eficiência depois que passa por uma experiência mais densa, né? No mundo do trabalho. Só que como as pessoas hoje estão vivenciando e resolvendo seus problemas diretamente nos aplicativos, e muitas vezes os outros aplicativos de entretenimento alienam as pessoas, e quando algum desafio, algum problema, alguma situação um pouco mais delicada acontece, as pessoas fogem para essas ferramentas virtuais para não encarar esse desafio, esse problema. E isso tem deixado as pessoas inexperientes nessa arte de tomar decisões, né? Então, isso tem como resultado o declínio das aptidões entre os jovens, das aptidões profissionais, ok? Então, fechamos aí a problematização número 3. Agora, vamos para o tema de número 46. Tema 46. O homem e o tempo no século XXI. O homem e o tempo no século XXI. Eu posso dizer aqui que o eixo temático é cultura. Cultura. E a probabilidade de abordagem também vou apontar como 2. Podem ser submetidas à obesidade, também por motivos emocionais, como traumas, acidentes, etc. Mas isso associado a quê aí, Bia? Associado ao a sedentarismo? Não consegui entender. É tipo, a pessoa fica mais desestimulada ou algo do tipo. Entendi. Você diz assim, o lado emocional da pessoa deixa ela isso. Mais quieta, sem vontade de fazer coisas, de se movimentar. É isso, né? Uhum. Ah, entendi. Beleza. O emocional faz diferença em muitas vezes mesmo para a pessoa. E aí é um ciclo vicioso, né? Porque você fica emocionalmente fragilizada, perde a vontade de fazer as coisas, e aí fica mais fragilizado fisicamente, porque não se movimenta. Essa fragilidade física deixa a saúde ou a imunidade baixa, a pessoa adoece, e adoecendo dá menos vontade ainda de se movimentar, é complicado. É isso mesmo. Tipo, eu perdi uma amiga recentemente, ó. Uma amiga minha perdeu o pai recentemente. Aí ela tá, tipo assim, muito desestimulada. Eu tô fazendo de tudo pra ela sair ou algo do tipo, mas ela tá, sei lá, sem força de vontade. É um momento muito tenso. Aí no caso dela já é uma situação mais extrema, porque é o luto, né?
o luto, cada pessoa vive de uma maneira muito particular. A gente, na condição de amigo, fica até um pouco angustiado. Quando a gente é amigo próximo mesmo, para valer, fica angustiado porque vê a pessoa naquela situação de sofrimento, mas cada um tem a sua dinâmica. O interessante é que a gente possa ficar próximo mesmo e ter paciência, naturalmente, claro, né? Mas, ao mesmo tempo, puxar. Não é também permitir que a pessoa se renda. E aí entra, depois disso, um luto mal vivido pode gerar uma depressão, né? Pode desencadear uma situação mais complicada de saúde mental, né? Mas é muito difícil. Realmente, o luto é uma coisa... Tem pessoas que conseguem lidar com isso de uma forma mais tranquila, mais rápida até, não é que a pessoa seja insensível, mas ela consegue ressignificar melhor, mas não é para todo mundo, né? A mãe dela também está bem angustiada, é. Pois é. Deus abençoe que possa superar essa fase difícil, essa fase complicada, é muito triste. Vamos ver aqui o que a gente tem, problematização já foi. A probabilidade de abordagem já foi, para falar a verdade. Agora vamos para as problematizações possíveis desse tema aqui, o homem e o tempo no século XXI. Então, antes, deixa eu só ver com vocês aqui uma coisa. Essa coisa do... Esse tema eu busquei na mesma fonte que o anterior, só fiz uma adaptação, e qual a intenção dele? É refletir a respeito do fato de que hoje nós estamos cada vez mais buscando um futuro que nunca chega. O homem contemporâneo, né, da sociedade ocidental, cristã, capitalista, é um homem que se acostumou a buscar seus objetivos, a alcançar objetivos, superar suas metas, mas ele não se cansa de criar novos objetivos, novas metas, e mal para comemorar aquilo que ele alcançou, aquilo que ele conquistou. A gente acaba sendo refém de um comportamento, refém de um futuro que não chega de jeito nenhum, que sempre tem alguma coisa mais para ser feita, sempre tem alguma coisa mais para ser alcançada. Buscar o sucesso, buscar um objetivo, né? Ter êxito em alguma coisa, não é errado. Mas quando isso aprisiona a pessoa num ciclo de angústia e de expectativas que nunca acabam, é um sofrimento. E, além do mais, pensando que a gente muitas vezes entra num desafio com medo de perder mais do que com vontade de vencer. Isso é uma coisa muito comum. O desafio, ele pode ser vivenciado, pode ser encarado como uma trajetória na qual você já vai ter muitos ganhos a partir do momento em que você decide trilhar esse caminho. E aí você começa a ter os benefícios da escolha que se fez. Então, existem muitas formas de vencer diante de um desafio. Existe a vitória, que é aquela que é o objetivo que precisa ser alcançado, que você quer alcançar, beleza, esse aí é o principal. Mas existem outras pequenas vitórias. A maneira como você toma decisões, como você reage a essa trajetória, como você lida, como você trilha o caminho para chegar até seu objetivo, as coisas que você aprende nesse meio do caminho. Mas a gente é muito focado para poder ficar de olho apenas no resultado final e só. E ele vai ser o definidor de sucesso ou de fracasso, né? E é isso aí onde é que entra uma angústia muito grande. Uma angústia muito grande. Bia... Pois é, Bia, esse 46 é isso, é essa coisa do tempo, o como que nós nos relacionamos com o tempo, como o Total. Homem contemporâneo se relaciona com o tempo. Diga, meu bem. Tem até levando para o lado mais do trabalho, trabalho. Eu estava assistindo uma série de uma americana que ela foi trabalhar em Paris. Aí lá foi totalmente diferente. Aí até uma mulher falou porque ela trabalhava demais, era empenhada demais, sempre queria mais e mais. Aí até a própria mulher lá, que era francesa, ela falou: olha, vocês americanos, vocês trabalham... Não, vocês trabalham para viver. E a gente... Não, vocês vivem para trabalhar. E a gente aqui, a gente trabalha para viver. É um trocadilho que diz muita coisa mesmo. Viver para trabalhar é você ter no trabalho a fonte da própria existência. Sem o trabalho não haveria justificativa para uma vida plena. E você trabalhar
para viver, né? É, já é outra coisa. Você trabalha, mas para que você possa desfrutar de uma situação, desfrutar do que você conquista com o seu esforço, né? É isso. E a gente é muito bom, é muito bacana quando a gente vê pessoas que são gratas pelo que têm. Não é se contentar, mas são gratas pelo que têm, celebram o que têm e usufruem do que têm, do tempo que têm, das coisas que conquistou. Mesmo que essa pessoa possa ter mais a ambição positiva de prosperar, né? De prosperar não apenas economicamente, mas prosperar espiritualmente. Mas é legal a pessoa ver alguém que desfruta do cotidiano que tem, percebe que chegou a um lugar, né? Percebe que alcançou uma condição social, intelectual, econômica, espiritual, satisfatória. É porque nós também, enquanto seres humanos, nos habituamos muito ao reclamar, né? Nós nos habituamos muito a... É como se não houvesse satisfação por muito tempo. Não existe satisfação por muito tempo. Algo que é alcançado agora, logo é suplantado pelo próximo desafio que vem pela frente. É bem nessa pisada. E vamos para agora o quê? Essa foi a problematização número 1, né? Já botei aqui. Botei não a P1. Ah, perdão, não botei ainda. Não botei. Ó, então a problematização número 1. Eita, botei aqui para a Bia. Peraí. Problematização 1. Viver no futuro. A problematização 2. Deixa eu pegar aqui. A desagregação das relações familiares. Como cada pessoa está muito ocupada para tentar solucionar suas questões, alcançar seus objetivos, elas vão tentar fazer isso individualmente, né? Não valorizando os espaços de convivência, os momentos de convivência. E a problematização número 3. Pronto. A pressão constante pelo sucesso. Vamos lá. Vou botar aqui para vocês. A P3. A pressão constante pelo sucesso. Ok? Problematização número 3. Com isso, vocês têm aí no caderno de vocês os temas 45 e 46. Show de bola? Anotadinho? Anotadinho, você vai ver anotadinho, te deixar anotadinho. Anotadinho. E aí, tudo tranquilo? Vamos lá? Pode passar para frente? Colocar aqui o artigo. Aulas. Análise de redações com erros. Está aqui. Deixa eu compartilhar com vocês aqui. Cadê o chat? Legal. Rodrigo, Samia, Claudiane. Olha, gente, esse texto aqui foi um texto que eu corrigi, fiz os comentários. O que está em vermelho foram erros. O que está em preto foi mais comentários mesmo. Então, esse texto foi uma dissertação argumentativa dentro da temática do sedentarismo. Tá? E olha quanto que a pessoa tirou. 75 pontos. Então, é um texto que tem uma nota que, inclusive, é uma nota que está saindo bastante. 75 pontos. Tem os erros que muitos de vocês talvez cometam. Né? Tem também algumas coisas que vocês estão conseguindo colocar em prática, que é positiva. Mas está aqui, esse é o texto que foi avaliado como 75. O segundo já foi mais truncado. O segundo texto já foi um pouco mais complicado. Vocês vão ver que a quantidade de comentários aqui tem um volume até maior. E a nota aqui, ó, 50.
Essas redações eu peguei na internet e fiz a correção baseada na proposta que foi apresentada lá, que era justamente... Eu não lembro aqui, deixa eu ver se eu consigo achar aqui, Rapidex, a problematização desse para esse texto. Sedentarismo, o grande mal do século, dissertação argumentativa, tá? Sedentarismo, o grande mal do século. Então, fiz esses dois textos, eu corrigi e dei essas notas. Essa aqui é uma nota boa, mas não é tão competitiva, e essa aqui é uma nota ruim, tá? Então, deixa eu compartilhar no WhatsApp, no grupo de vocês. Vou deixar até essa página aqui aberta da internet. Peraí, WhatsApp. Tá abrindo aqui o WhatsApp. Vamos lá. Bora, filho, acorda para cuspir. Pronto, WhatsApp aberto. Olha, meu neném, né, que tô com saudades. Eu também. Neném. Ah! Vou botar um coraçãozinho pra ela aqui. Eu também, neném. Pronto. Tá aí, falar com a neném. Agora aqui, intensiva 1. Cadê vocês aqui? Tá aqui. Intensiva 1, tarde, galera aqui. Vou botar aula de redação, análise de redações com erros. Tá aqui. Pronto. Tá no WhatsApp. Tá subindo agora pro WhatsApp de vocês, tá? Tá subindo agora. Pronto. Subiu. Subiu pro WhatsApp de vocês essa redação. Essas duas redações. Agora, vamos fazer o seguinte. Vou abrir a redação que ficou faltando sobre ansiedade, né, meu? Foram dois parágrafos aqui, ó. Deixa eu compartilhar agora com vocês essa tela. Foi essa aqui, não foi? É possível manter o autocontrole em um contexto de sensação de caos social? Né? Me confirmam, por favor, a tese. Ó. Mesmo que haja uma intensa divulgação de notícias que transmita a sensação de caos social, é possível viver a realidade de maneira serena e consciente. Show! Vamos terminar essa daqui? Vamos terminar esses dois parágrafos. Vou ler aqui mais uma vez os dois parágrafos que já foram produzidos e vamos terminar os dois parágrafos que restam. Tá? Nossa, e essa é engraçada. Eu comecei foi no dia 25 de setembro. Na aula passada, a gente passou como se ela não tivesse nem existência. A gente não concluiu essa redação na aula passada. Ela começou há 15 dias e a gente vai concluir ela agora. Eu vou concluir ela agora. Show? Pronto. Eu vou pegar um copinho d'água aqui, Rapidex. Enquanto isso, vou deixar ela aqui para a gente já ir fazendo a leitura. Ó, tá aqui em aberto. E vou, na volta, dar o blackout para poder completar o texto, tá? Vou só pegar uma aguinha aqui rapidão. Pronto, vamos lá. Começou a barata, né? Começou o rolê da barata aqui, vocês aqui. Eu sabia que ia rolar essa da barata, eu escutei aqui. No começo, alguém começou com ela. Alguém começou. Ó, tá aqui então. Todos os dias, o cidadão brasileiro comum liga a sua televisão, depois de acordar, enquanto toma café, preparando-se para mais uma jornada de trabalho, assiste atônito às últimas notícias. Sem perceber, ele inicia seu dia imerso em um sentimento de que o mundo à sua volta representa um perigo constante e ele precisa enfrentá-lo. Desfrutá-lo não é uma opção disponível.
mas uma simples atitude seria suficiente para uma vivência mais serena e sóbria do cotidiano, e ela está ao alcance de todos. Abster-se do contato constante com notícias de teor negativo. Então, essa seria a atitude. Aí vemos para o primeiro parágrafo. Em primeiro lugar, é preciso considerar que informações sobre tragédias ou problemas sociais impactam o humor por uma questão de empatia. Neurocientistas afirmam que o cérebro humano interpreta esse tipo de notícia considerando o risco que existe de os fatos apresentados se concretizarem na prática imediata. Isso gera um estado de alerta que resulta em perda da tranquilidade e ansiedade. Bastaria evitar esse tipo de contato para fazer o que manter o equilíbrio emocional e interpretar a realidade, mesmo que difícil, com mais clareza e objetividade. Deixa eu ver qual foi o segundo argumento que eu coloquei aqui. A repetição constante de uma mesma notícia cria uma atmosfera de apreensão permanente, a qual pode ser superada se o contato com a informação for atenuado. Então, vou dar o blackout aqui, beleza? Conseguiram pegar a meada do texto? Conseguiram pegar a linha de raciocínio direitinho? A tese a ser definida é essa. Mesmo que haja uma intensa divulgação de notícias que transmitam a sensação de caos social, é possível viver a realidade de uma maneira serena e consciente. É aquela ideia da influência da mídia, né? A mídia traz uma influência que muitas vezes é negativa, mas que a pessoa pode se livrar um pouco, ter mais um pouco de liberdade em relação a essa influência, tá? Então, vou agora dar o blackout para poder fazer o parágrafo número 3. Show de bola? Lá vai, começando agora.
Minha gente, olha, fiz aqui esse parágrafo, vocês viram que é aquilo que eu falei para vocês. Principalmente quando a gente está voltando, quando a gente está voltando a escrever depois de muito tempo, aí você tem que se familiarizar de novo com o que você escreveu antes, é outro fluxo, ou você tenta retomar o fluxo, aí a gente trava um pouco. Foi o que aconteceu aqui, enquanto vocês, mais uma vez, pelo que parece, narraram, né? Ó, pronto. Narraram mesmo o que aconteceu aqui. A Bia perguntou se vou sim. Bia, terminou aqui, já vou disponibilizar esse arquivo sim, tá? Ó. Então, tá aqui, ó. Ademais, conector, simplesinho, tá? Conjunção aditiva. Aditiva. Conjunção aditiva. O mais controlado com os, o contato mais controlado com os canais de informação também ajuda a diminuir os efeitos emocionais da repetição insistente de determinadas notícias. Isso aqui é o tópico frasal. Vamos para a continuidade. Cientes de que fatos trágicos ou violentos geram audiências, gerenciadores dos veículos de mídia os exploram à exaustão, ou seja, exploram esses fatos trágicos ou violentos, amplificando a sensação de insegurança sentida pelo espectador. Claro, isso daí, né? Sendo mais seletivo, este, além de manter-se devidamente informado, torna-se capaz de analisar os fatos livre de uma conturbada influência emocional. Ele analisa os fatos livre. Então, esse livre não está concordando com fatos, tá? Está concordando com ele, né? Além do espectador, para falar a verdade. Além de se manter-se devidamente informado, livre, torna-se capaz. Vamos colocar o pronome, já que não tem um referente dentro desse período aqui, fica legal colocar. Sendo mais seletivo. É o pronome este. Este. Ou pode ser ele também. Ele. Tá? Sendo mais seletivo, ele, além de manter-se devidamente informado, torna-se capaz de analisar os fatos livres de uma conturbada influência emocional. Então, isso aqui tudo é ampliação. E aqui nessa parte final, a gente tem uma pegada de desfecho também. Da ideia do parágrafo. Ok? Com isso, está fechado aqui o terceiro parágrafo. Alguma dúvida? Pergunta? Oi? Está rolando um negócio aí. Deixa eu diminuir aqui. Pronto, era o microfone de Rodrigo que estava dando interferência. Ah, oi. Pronto, sobre esse ademais. Uma vez, um professor, eu não lembro o nome, mas foi do seu grupo. Ele, eu coloquei no primeiro parágrafo de desenvolvimento um conector, primeiramente. E no segundo, eu coloquei, além disso, um corretor. O ponto meu, porque ele disse bem assim, seria mais adequado você colocar segundamente. E nesse caso, você colocou em primeiro lugar e não colocou em segundo lugar. Isso poderia tirar ponto? O colega aí, o professor, usou um critério que é muito específico dele, entendeu? Não há erro em você mudar, porque você, por exemplo, ele criou uma expectativa de que como a gente colocou primeiramente, aí o próximo tinha que ser segundamente, aí, ou então nesse caso aqui que eu coloquei em primeiro lugar e aí cria essa expectativa de que o próximo seja em segundo lugar, basta que seja aditivo. Então, assim, se o professor tira ponto, mas esse é um critério dele, das atividades dele, cabe ao aluno se adaptar ao critério que o professor pediu. Mas isso não é critério de concurso. Isso não é critério de prova padrão. Então, pode-se colocar aqui dessa maneira. Em primeiro lugar, como um conector simples para início de argumentação. E a junção dos dois argumentos pode ser um outro conector que não necessariamente seja em segundo lugar. Entendeu? Então, não é um erro. Pode ser uma inadequação dentro do critério que o professor determinou. Olha, eu quero que quando seja em primeiro lugar, o primeiro conector, o segundo tem que ser em segundo lugar. É uma coisa que eu uso como critério? Não uso. Porque as provas de concurso não usam assim, entendeu?
As provas de concurso não usam essa exigência. Você tem que usar bem os articuladores e a forma como está feita aqui, inclusive, é um bom uso dos articuladores, tá? Entendeu, Rodrigo? É que eu fiquei até meio, assim, muito reflexivo nisso. Em todas as minhas ações eu coloco primeiramente e segundamente, para não dar margem de erro. Entendi. Pois é, isso está certo. Fazer assim está certo. Mas dessa maneira como está aqui também está. Tudo bem? Legal, porque pelo menos você não erra, mas fica engessado. O texto fica engessado. Não, você não usa as outras possibilidades, porque o colega, seria professor... Seria muito simplista? Oi? Seria muito simplista? Como se fosse uma lista? Simplista, simples. É simples. Não é que fique assim... Eu não diria simplista. É o correto, mas sem variação. Se você, porque é legal quando você, principalmente quando você escreve muito, você sente necessidade de variar. Se você escreve pouco e em todas as redações você usar essa mesma fórmula, quem for corrigir suas redações, talvez professores diferentes, não vão achar estranho, entendeu? Um mesmo professor talvez dissesse, varia um pouco mais para você ter mais recursos para numa hora que você for, por exemplo, você quer usar em segundo lugar, mas por alguma coincidência você usou ao longo do texto a palavra segundo ou a palavra lugar algumas vezes. Então, poxa, como é que se resolve isso? Usa uma outra conjunção que não tem nenhuma dessas palavras, entendeu? Então, mas é uma questão de repetição de radical em si. Não é tão simplista assim. Não é simplista. É simples, mas não é simplista. Tá? Okay. Pronto. Vou dar o blackout aqui para fazer a conclusão. Como é proposta, como aqui é dissertação argumentativa, eu vou fazer uma propostazinha de intervenção, tá? Blackout agora, now. I have to go now. I have to go now. I have to go now. Menino, Fernanda, pelo amor de Deus. Pronto, agora começou a lamúria do calor, vocês, né? Deixa eu tirar o chat aqui para não ver vocês chorando aqui, pelo amor de Deus.
Ok, eu acredito que fechamos aqui com a proposta de intervenção. Jesus Cristo, não vou ler nem um pouquinho aqui. Não vou ler mais nada do que você. 56 mensagens aqui, já é doido. Ave Maria. Olha, teve alguma relevante aí que vocês me disseram? Alguma pergunta, alguma coisa do tipo? Meu Deus, ó, vamos lá. Dessa maneira, então, a conjunção conclusiva. Conclusiva, tá? Conjunção conclusiva. As medidas necessárias para contornar a influência negativa provocada pela forma irresponsável como os veículos e mídia divulgam alguns fatos estão ao alcance e são muito simples. Né? São de fácil alcance, são muito simples. Beleza. Síntese. Isso aqui é uma síntese. Cabe, assim, aos próprios espectadores, isso aqui é o agente, adotarem uma postura seletiva diante do noticiário, isso aqui é a ação, separando de forma crítica o que é sensacionalismo e o que é, de fato, válido, isso aqui é a ação. Opa, ação não, isso aqui é o modo como vai colocar em prática. Não é agente um, só tem um agente, não precisa, só tem uma ação, não precisa ser um. Separando de forma crítica o que é sensacionalismo, o que é de fato válido, a fim de que possam manter-se informados, isso aqui é a finalidade a ser alcançada. Ao mesmo tempo que resguardam a sua saúde emocional. Isso aqui é o quê? Ó? É a finalidade. Só que tem uma coisa. Percebo um problema aqui no, nessa conclusão. Ó, olha só, Jesus Cristo, vocês estão... Olha, estou dizendo. Aqui a gente tem um, olha. Aqui a gente tem outro. Aqui a gente tem outro. Aqui outro. Que é isso, vai fazendo e a coisa vai aparecendo, né? Então tem quatro partículas Q aqui, pô. Separando de forma crítica o que é sensacionalismo e o que é de fato válido. Posso resolver essa bronca aqui. Ó. Separando de forma crítica o sensacionalismo. Separando de forma crítica o sensacionalismo daquilo. Aí tudo bem, que é, aí só fica um. De fato válido. O sensacionalismo daquilo que é de fato válido. Então poderia ser separando de forma crítica o sensacionalismo e o que é. Não, mas ainda. Não, tudo bem. A fim de que possam manter-se informados ao mesmo tempo. Aí a gente poderia substituir esse ao mesmo tempo que. Pode colocar aqui, ó. Enquanto se resguardam. Pronto. Então, ó, a fim de que possam manter-se informados enquanto resguardam sua saúde emocional. Fechou. Fechou. Maurício Tataia. Que coisa, hein? Não tinha pensado coisa melhor, viu, Gabriel? Pareceu o cara lá numa praia, lá em Zumbi, que tava me chamando de Morris. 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 Tocando violão com meus amigos e aí ele... Ai, Morris. E o bicho era meio, né, animado. Chegava assim, Morris, toca aquela, Morris. Aí, daqui a pouco, ele começava a dizer assim, Morris, essa aí você vai tocar no dia do nosso casamento. Aí, de como é? Nada, Morris. Aí, o bicho era tão invocado. Eita, eu tô sem vídeo, né? Tô sem vídeo, tá aqui, pronto. É, eu tava lá, aí, ó, como é o nome? Ele dizia, Morris... Vou tocar no dia do nosso casamento. De como é? Ele disse, nada não. Mas aí ele olhava para o lado e dizia assim, se colar, colou. Mas se colar, colou. Ele disse, sai daí. João Pedro. Não tem...
deixa de guerra, João Pedro, deixa de lorota, vocês aí, então vocês estão ficando possuídos por esse narradorzinho aqui, está possuindo vocês, viu? Deixa de lorota. Ora. Ei, então é isso, ó. A redação está pronta, dissertação argumentativa, o tema é esse, a problematização está lá, ok? Ansiedade. Não tem título. Esse aqui é uma dissertação argumentativa, não traz necessidade de título, viu, Gabriel? Pode ficar tal como está. Beleza? Vamos, vou compartilhar com vocês aqui, vou botar logo aqui agora, vou, para não esquecer, para don't esquecer. Não, aqui o detalhamento está mais do que suficiente, viu? A forma como a coisa vai ser posta em prática está mais do que suficiente como detalhamento. Deixa eu ver quem foi que perguntou aqui. Meu querido Rodrigo. Hoje não teve memana, não. Teve não, João Pedro. Vai ter só semana que vem, tem uma memana. Análise de redações com erros, ansiedade. Está aqui, essa aqui. Vou lá no WhatsApp. Intensiva 1, cadê vocês? Está aqui. Intensiva 1. Está aqui. Show. Pronto. Está lá, tá no WhatsApp. Ok? Deixa eu voltar aqui. Gente, meus queridos, minhas queridas, um beijo para todo mundo. Até a próxima semana. Quinta-feira à noite. A gente se vê. Um beijão. Fiquem bem. Vou fazer foto agora. Nanda, minha querida, aproveite o seu presente, viu? A proposta, meu. Pô, a proposta. Jesus Cristo. Lá vou eu sem a proposta. A proposta está no módulo 2. A proposta está no módulo 2. E é aquela que fala sobre mobilidade urbana. Deixa eu mostrar ela aqui para vocês. Módulo 2. Mobilidade urbana. Sempre esqueço, meu. Sempre esqueço. Jesus. Af. Como diria minha prima. Agora pof. Agora pof. Ó, tá aqui, ó. Deixa eu diminuir o zoom aqui. Deixa eu compartilhar a tela com vocês aqui para mostrar. Tá aqui, ó. É essa aqui, ó. Se liga aí. Presta atenção aí, meu irmão. Se liga aí, ó. Saca, tá ligado? Você não vai fazer isso aqui, ó. Você não vai fazer isso aqui que isso é mobilidade urbana, tá ligado? Vale a pena deixar o carro em casa? Vale a pena deixar o carro em casa? Por quê, mano? Por que que eu pergunto isso? Porque a galera tá dizendo aí que, tipo, quem tem carro, tá ligado? Não precisa usar carro, bicho. É deixar o carro em casa para ir trabalhar de busão, de bike, tá ligado? Pedal e tal. E estudar também, mano. Ir pra escola e voltar da escola. Mesmo que, tipo, volte com o suor descendo pelo, tá ligado? Aqui pelas calças, mano. Então, você vai dizer o seguinte, ó. Se você acha que vale a pena deixar o carro em casa em benefício de um meio ambiente mais saudável, sem poluição, tá ligado? Porque não vai jogar os escapamentos dos carros aí para a atmosfera com CO2, tá ligado? Então, se você acha que vale a pena deixar o carro em casa para um meio ambiente menos poluído e por mais mobilidade, porque um carro a menos na rua para poder deixar o trânsito pesado, tá ligado? Então, você diz aí, ó, que vale a pena deixar o carro em casa. Agora, se você acha que não, porque você não quer, de repente, pegar um busão que não vai passar para o seu trabalho, vai se atrasar muito, é muito cheio e, de repente, você pode ser roubado, tá ligado? Levar seu computador, seu telefone, essa coisa toda aí. Aí você diz aí se você acha que vale a pena deixar o carro em casa. Quem tem carro, né, mano? Os caras que... Pra galera que tem carro e vale a pena deixar em casa e topar esse trânsito mais sustentável e mais móvel. Ou não, meu irmão. Tem que sair de carro mesmo, porque é o barato que dá. É isso. Ok? Deu pra entender aí o que o Pinta falou? Deu pra entender? Ó, já virou pato no chão de casa, não sai mais, né, Fernando? Voltar a pé, tá? Nem meu enteado, né? Meu enteado tá, estuda aqui, vizinho, dois passos da escola, diz, ah, meu Deus, eu cheguei todo suado, jogando a cantada, o L, pra eu dar carona pra ele, né? Hoje eu dei carona, que ele saiu um pouquinho mais tarde. Mas aí depois, aí eu disse, ei, meu irmão, ó, pezão aí, ó, dois pra lá e dois pra cá, vamos nessa. Parcelar o 36 para deixar na garagem. Enfeitando, né, meu?
Vai na tua verdade, vai na tua verdade. Pois um beijo. Beijo para vocês, meu querido. Está aí a proposta. Fiquem bem, façam e a gente se vê na próxima semana. Bom fim de semana, queridos. Beijão. Tchau. Sim, eu também. Tchauzinho. Tchau, tchau.